Vamos na parte 2, galera. Naquele outro vídeo. A gente... Eu não posso falar. É isso. Ali, ó. Na máquina de costura. Acho que é, né? Esse negócio Olha isso. Nossa, esse daqui é muito antigo. ó, tá tudo Por enferrujado. favor, não troque nas peças. Não toque nas peças. Olha isso, galera. Olha que legal. Vamos ver esse aqui, ó. Um microscópio, eu acho, né? Esse livro. Olha lá pra outra sala. Essa sala. Estamos indo aqui para a próxima aqui das carruagens. Das carroças, pessoal. Nossa, olha que legal. Olha que legal. Isso. Não sei. É, as carroças, né? Fala, galera. Aqui é a parte 2 do vídeo. Pessoal, olha essas ferramentas, que bonito. Uma ferramenta, eu acho. Tem mais essas mais ferramentas, que área de ferramenta. Mano, vem aqui ver. Machado. É isso, eu já mostrei umas ferramentas aqui. Então, só machado aqui, só machado. Que da hora. Acho que aquilo ali é uma enxada. Nossa, eu já estou lá na outra. A gente não vai subir ali em cima porque não pode. Próxima sala, ela tem um pouquinho de coisa, mas É tipo um poço com uma escada aqui dentro. é tipo um poço, mas não é um poço. É. Aqui era um troço de, sei lá, moer fruta, alguma coisa. Aqui tem um serrote. Ó, aqui é um serrote de cortar tábua. Tu tá me copiando, tá? Os móveis, pessoal. Não podia faltar. Aqui a mesa, a geladeirinha. O negócio de tocar música. A televisão. Nossa, é bem antigo. A cama, bem pequenininha. Nossa, o negócio de costura. Ó, máquina de costura, mais uma Rádio e olha ali um negócio de ligar. aqui Telefone. Aqui a gente coloca Telefone. Um espelho. Olha que bonito. Nossa. Vocês podem ver mais de perto, pessoal, mas a gente fica nessa distância. Nós não podemos passar, mas vocês podem. Olha isso. Vamos voltar. Bora sair. Copiando, tá me copiando. Peraí, deixa... João, fica parado. Não, deixa eu gravar aí. Você para de gravar meu celular, filha da mãe. Você para de gravar meu celular. Só porque eu sou pobre, não tenho... Pra cá não pode subir, pessoal. Então, Não pode, porque ele é de... não pode subir, só não pode subir, né? Você pode subir. Olha o teto, que bonito. Olha o teto. Parte 3. É esse aqui. Fala, pessoal. Assiste a parte 3.